pessoal, finalmente eu e Madalena começamos então a colocar os móveis no lugar. Agora estamos colocando um madeiramento novo. O madeiramento que tinha aqui antes não era madeiramento de qualidade. Era um material que parece um papelão. Eu não sei como é que chama aquela madeira. Mas agora estamos colocando pinos e fazendo um trabalho de acabamento bem feitinho para ficar bem agradável. E esperamos que tudo corra bem, porque nós nunca mexemos com isso, é a primeira vez. Continuando o nosso trabalho, essa tábua ela vai ficar protegendo a geladeira. Então quem vai estar para o lado de fora vai ver nesse sentido aqui. E essa abertura aqui que eu acabei de fazer vai receber essa grelha por conta do calor que a geladeira produz. Então agora eu vou lavar essa grelha e vou colocar no lugar dela. E depois tem que achar um local para mim colocar também o nicho da madeirinha para lavar o pé. Conseguia secar aqui dentro, gente. Aí eu tive que usar esse aparelho aqui. Agora ficou bom, né? Joia. Vou guardar ele. Agora eu vou parafusar, deixar ele bonitinho no lugarzinho dele. Thank you.
é um maior, vamos ver se é esse. Ele parece que ficou. Deixa eu ver se ele passou. Não passou. Vamos ver. É esse aqui. Vou tirar esse. Deixa ele ali. Vou deixá-lo ele ali. Pronto. Deixa ele aqui. Ele vai ficar bonitinho ali. Ali. Aqui. É isso daí. Agora eu vou preparar lá no carro para ver onde que vai ficar o outro lugarzinho para a mangueirinha para lavar os pés. Eu vinha vendo com a Madalena quando nós encontramos essa gaveta aqui, ó, de madeira, me parece que é pinos, ou se não for pinos é uma boa madeira. Eu peguei essa gaveta e resolvi trazer para casa. Quem sabe, né? E não é que o quem sabe funcionou? Só vou diminuir um pouquinho ela para ela caber no lugar de nada, depois eu mostro para vocês. Sempre que desmontar uma peça, uma gaveta, uma máquina, qualquer coisa parecida, é sempre bom marcar, viu, gente? Eu tenho o costume de marcar para quem sabe o lado. Agora vamos cortar. E vou ver quanto que lá vai ser necessário eu tirar. Deixa eu ver aqui. Eu pedi a parte interna. A parte interna deu exatos 4 centímetros que eu vou passar pra cá. Vou tirar aqui 4 centímetros. E se tiver certo, 49. Já não tá legal, gente. Ó, já deu 49,5. Agora pode ter entortado um pouquinho. Deixa eu ver se dá. Não, não. Foi erro. Tira na parte externa quanto está dando. 50,5. Deixa eu ver aqui agora. É realmente que tá maior.
4 centímetros. Vou cortar aqui primeiro, depois eu levo lá para mim ver a diferença. Senão eu corto. Eu acho que eu vou colar. Não tá colado. Por isso que eu desligo. Olha isso daí. Thank you.